Em meados de 1930, surgiu o boi azul, o azul de todo o mar e um céu de estrelas a brilhar. Cia Junina, Lume da Fogueira, direto do Rio Grande do Norte, batalhando aí pelo primeiro título. Um tema inspirado no Festival Folclórico de Parintins, uma festa popular realizada todo ano no último fim de semana de junho, na cidade de Parintins, lá no Amazonas. Por isso que a gente vê aí, ó, o festival é marcado pela disputa de dois bois, o Caprichoso e o Garantido. O Caprichoso de azul e o Garantido de vermelho. Por isso que a gente vê aí a divisão das cores no figurino. Pois é, eles que chegam trazendo um amor proibido na festa de São João. E a gente vai ver como é que vai ser aí o desenrolar desse tema. Na terra do meu boi bumbá, garantido. O boi do povão chegou. Vem meu garantido, Apaixonando toda essa cidade. A coisa mais linda do mundo é quando no mês de junho, no meu São José, em cada rosto um sorriso, a festa do boi garantido, que já vai começar. A tampa da chaleira vai voar. canta aí pra mim. Quando você desceu na terra, os olhos do teu Todos os elementos da festa de Parintins, o pajé, a sinhazinha, o boi garantido. Vai, vai. garantido é minha paixão. Garantido é mais campeão. Vem, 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 vem. Oh, vai. Garantido. Lielson, Luana, é por livre e espontânea vontade que vocês se aceitam nesse São João? Sim. Eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. E foi vencendo barreiras e preconceitos. A gente vê aí que a quadrilha abriu o espetáculo apresentando os dois bois, o Caprichoso, que foi o primeiro, de azul, e o Garantido, de vermelho, transformando a quadra do Sesc de Goiânia num bumbódromo. Pois é, belíssima apresentação da quadrilha, no contexto aí do tema. Eu só tô sentindo falta, a gente já tá indo para a quarta música do espetáculo, tô sentindo falta do junino, né? A gente sabe que no Amazonas tem muito boi, mas eu tô sentindo falta deles trazerem isso aí junto com o junino de verdade, né? O forró, o arrastapé, o baião, já estão na quarta música, vamos ver. Eu entrego de coração pra viver essa paixão. É bom demais dançar São João. É bom demais dançar São A maior João. expressão junina do Rio Grande do Norte. Leninha, chega mais, minha rainha. Chegou a sua vez. Vem pra cá, meu bem. Vem que esse momento é só seu. Vem com todo esplendor. Vem dar outro show. A rainha chegando em cima de uma cobra gigante, né? Que faz parte do imaginário popular lá do norte. Mais uma entrada triunfal da rainha. E o interessante é que o chapéu serviu como composição para as damas. Leninha, vai Leninha dançar. Vem, majestade. Leninha, Leninha, vai Leninha dançar no salão. Leninha, Leninha, vai Leninha dançar no salão. Leninha, Leninha, Simbora. a Lume da Fogueira é grande, eu sei, mas tem um lugar pra você também. Ela é feita com o coração, por isso
João! Alô, nação brasileira! Vem, vem, vem com a gente! Vem! E o corpo todo arrepiado. Solta a voz! Valeu! Som da toada do boi garantido. Vai! Tchau! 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 Aço é vermelho, uma cultura que emana do Vem, vem, vem! Somos a mistura de gente feliz. Somos nome da fogueira e vamos deixar toda a alegria te contagiar. Somos a mistura de gente feliz. Somos nome da fogueira e vamos deixar. Obrigado, obrigado, Pernambuco! Somos a Diretamente da Rede Globo, no melhor São João do mundo. É aqui. Obrigado, Brasil. Valeu, São João. Nossa Senhora do Carmo. cabra da peste é meu Vai.